Galera, estamos aí ó, com um Corolinha 2003, tá? Primeiro ano desse modelinho aqui, 2002 pra baixo. Aí começa a ser aquele quadradão, aquele feião, velho. O cliente chegou relatando uns barulhos na parte dianteira, tá? Ele fez orçamento em outras mecânicas. Cara, é complicado hoje em dia. Os caras condenaram um monte de coisa, bucha de balança, né? Um monte de coisa aí que não tem nada a ver, cara. Eu não sei se os caras fizeram isso porque não sabem ou fizeram isso de má fé, que eu acredito ainda que seja de má fé, porque viram um senhor idoso, né? Vamos ser malandro, vamos tirar um dinheiro desse velho, né? Assim, pensando assim, né? E cara, é só as beletinhas que tá batendo. Só as beletinhas, tá? Aí ele tem uma folguinha nesse terminalzinho aqui também, ó. Mas é bem pouquinha coisa, mas mesmo assim ele já fala que quer trocar também, que ele acredita no nosso serviço. Daí, não, beleza, né? Vamos fazer a substituição, né? E os caras condenaram um monte de coisa, bucha de balança, bucha de não sei o que mais. Cara, sendo que é só isso aí. Então hoje em dia tá complicado. É por esse tipo de mecânico que a fama dos mecânicos acaba se tornando ruim, né? Por causa desse tipo de coisa. Certo, gurizada? Só pra passar aí, ó. Abram o olho aí quando for mecânica desconhecida aí que vocês não conhecem, certo? Valeu!